Olá, vamos let's voar? Finalmente saiu o drone de uso profissional com alcance ilimitado, Pahoo Anaf AI. Já gostou? Inscreva-se! Nos cantos superiores e no final do vídeo tem cards com assuntos interessantes. Escreve abaixo se você já conhece algum drone de uso profissional com essas características. E assista até o final do vídeo as características mais importantes desse drone. Inspirado na natureza, as aves, os peixes, os insetos têm os olhos fixados na cabeça, bem na ponta, e de forma lateral. Ele tem um sensor primário e dois sensores estereoscópicos que servem como sensor de obstáculo. Imagine um gafanhoto, um louva-a-Deus, e os olhos ficam nos laterais, né? E tem essa rotacional, permite que tenha uma cobertura de praticamente 360 graus, economizando assim sensores cara. No caso do Skydio 2, o Skydio X, que são três sensores em cima, 360, três sensores embaixo de 360 graus. Olha nos insetos, eles vê todo e não tem óleo na barriga, na traseira, só tem na frente. Olha o caso do Skydio 2 e o Skydio X2. Com esse sensor rotativo na frente, na cabeça, ele tem uma cobertura de quase 296 graus, quase 300 graus, né? E cobre todo ele. E quando ele voa para trás, os sensores vão para trás, então dá para ver também os obstáculos traseiros, né? Esse sensor estereoscópico e a câmera principal, quando sofre um acidente, recolhe automaticamente para trás, protegendo-o. Até o momento, não tem previsão de lançamento e nem o preço dele. Eu acredito em breve. Outro concorrente dele, que é o Skydio 2 e Skydio X, no caso do Skydio 2, de uso profissional, está $1.350. Eu acredito que ele está custando entre isso a $2.500. O outro item que imita a natureza é da babatana das hélices, né? Forma da babatana da baleia jubarte. Ela melhora o performance de voo e baixa a ressonância de ruído. O outro ponto importante é a sua conectividade, né? Ele tem um controle remoto de 9 km de alcance. E quando perde sinal, ele entra pelo LTE 4G. Então ele nunca perde a controlabilidade da aeronave. Aqui, ó. Sem limite de cobertura, livre de interferência. Então, para uso profissional, isso é uma característica importante. Até, ó, fora da área da visada, ele tem cobertura, porque se perde um, o outro assume. Se o outro perde, o outro assume. E outra coisa, o LTE dele é compatível com todos os sistemas mundiais. Então, qualquer lugar do mundo, 98% dele vai funcionar. E no 4G dele tem uma facilidade com o Pix 4D, que lhe permite passar as fotografias ou filmar diretamente para a nuvem. E outra característica é que ele tem quatro antenas direcionais. Sendo assim, você tem excelente performance nos quatro lados do aeronave. O stream de vídeo dele usa codex H264 e a 1080p, 30 fps, mais de 8 megabits por segundo. E é de baixa latência, menor que 300 milissegundos. Câmera com sensor 48 megapixels, 4K em 60 fps, HDR10 e HDR8, 14 EV Dynamic Range e 6 vezes de zoom a 1 cm com detalhe a 75 metros. O sensor de meia polegada é tão bom quanto uma polegada de outros concorrentes. E tecnologia 4 Bayer,
quer dizer, 4 pixels pequenos viram 1 pixel grande e capta mais luz. Complementando, com esse tilt de mais 90 e menos 90 é ideal para inspeções. A fotogrametria é compatível com o aplicativo Pix4 Suite. Com isso, o único clique que você consegue fazer é o plano de voo das coordenadas. E também ele tem um data link que permite transferir via 4G para o servidor do Pix4D Cloud. Com esse aplicativo Pix4D, ele é capaz de fazer mosaico de 2D e 3D e vistoria de construções ou prédio ou até torres, né? Pois ele não sofre interferência, porque ele passa para o 4G, especialmente para o uso profissional, né? Esse zoom D de 6x, você consegue enxergar detalhes dos prédios ou equipamento que você vai inspecionar. A sua cibersegurança é muito forte, a autenticação no 4G e tem um monte de algoritmo específico para isso. Esses próximos 3 slides vai mostrar como são feitas as segurança do data link e do próprio controle. O ponto forte desse drone de uso profissional é justamente a inteligência artificial que ele tem. Eu até desconfio que ele deve ser ANAF, PAHO-ANAF, AI de Artificial Intelligence. Pois, com a câmera principal e as 2 auxiliares, ele consegue gerar um mapa de profundidade e é onde ele avalia onde não tem obstáculo para justamente fazer o replanejamento de voo para justamente não colidir. E com essas 3 câmeras ele consegue resolver o problema de praticamente o 360 graus dele. E como se não bastasse de surpresa do voo sem limite com LTE e 4G e o alcance do rádio, o único realmente obstáculo seria a durabilidade da bateria, que é 30 minutos. Ele tem mais um, que as aplicações dele, o SDK dele, é liberado para você desenvolver a sua plataforma terrestre, plataforma aérea. Quase todas as aplicações dele em open source. Isso aí, até hoje, né, muitos concorrentes dele, a maioria são aplicações fechadas, né? Esse aí vai ser ótimo para você personalizar a aplicação para o seu uso profissional. Ele também tem um simulador de voo para você fazer treinamento. Olha, até agora não vi nenhum drone profissional com esses requisitos. O prazer no trabalho é aperfeiçoar a obra. Aristóteles. Gostou? Inscreva-se, dê joinha, compartilhe e comente. E envie seu vídeo para colaborar com o nosso canal. Muito obrigado.